estudantes da Rede Municipal da Vitória de Santo Antão. Que bom estar aqui com vocês para mais uma aula de matemática. Então, vem comigo, Andresa Sacramento, porque hoje eu quero continuar desvendando os mistérios da matemática. Hoje iremos trazer para vocês a unidade temática Geometria, conteúdo retas paralelas cortadas por transversais, Teorema de Tales. Então, vem comigo pensar um pouco. Gente, se liga aqui no problema que eu trago hoje. Um triângulo ADE foi projetado em cima do triângulo ABC, conforme a imagem a seguir. Então, vejam que eu tenho aqui um triângulo ABC, né? Em que o lado AB mede 48, o lado AC mede 60 e eu tenho um triângulo ADE projetado em cima do triângulo ABC, que um dos lados, o lado AD mede 12 e AE mede X. Com base nos dados apresentados, encontre o valor de X. Eita, professora, falou grego, eu não sei o que é que eu vou fazer aí. Mas tem calma que a gente vai falar sobre o conteúdo para resolver o nosso problema. Vamos se ligar aqui o que é, né, da onde surgiu o Teorema de Tales. O teorema proposto por Tales de Mileto leva em consideração que retas paralelas cortadas por retas transversais originam segmentos proporcionais, tá? No esquema ao lado, as retas R, S e T são paralelas. Lembram lá que a gente já trouxe essa ideia de retas paralelas, né? Uma está paralela à outra, ou seja, elas estão no mesmo alinhamento, né? Vamos dizer assim, né? Seguem o mesmo padrão. E as retas U e V são transversais. Lembram que as transversais, ela corta, né, o feixe de retas paralelas, então, de forma transversal. De acordo com o teorema, temos as seguintes situações. Vamos analisar aqui, ó. De acordo com o teorema de Tales, ele diz que AB está para BC, assim como DE está para EF, tá? Toda vez eu vou fazer essa relação. E ele diz que há uma proporcionalidade, eles são proporcionais, eles têm a mesma medida, ou seja, AB está para BC, que é igual a DE, que está para EF, tá? Então, esse segmento está para este segmento, assim como esse está para esse. Então, é importante que eu perceba essa relação de semelhança e de proporcionalidade, que a gente vai entender aqui, que eu vou trazer algo que vai fazer vocês lembrarem essa ideia. Então, a gente precisa perceber que AB está para BC, assim como DE está para EF. Ô, professor, por que a senhora não usou a relação aí de fração? Porque a gente vai usar aqui razão e proporção, tá certo? Então, se liga aí, tá? Que aí o termo, né, que eu chamo, que eu falo, é diferente de eu estar trabalhando com o termo da fração, tá? Determine a medida de X indicada na imagem abaixo. Vamos a um exemplo para que a gente possa entender. Aplicando o teorema de Tales, temos que 2 está para X, assim como 3 está para 9, tá? Então, aí, o que é que eu vou fazer? Ó? Transformar na razão 3 está para 9 igual a 2 que está para X, tá? Então, o que é que eu vou fazer? Meios pelos extremos. Então, eu vou fazer a relação de regra de 3. 3 que multiplica X, 2 que multiplica 9. Então, 3x igual a 9 vezes 2. 3x vai ser igual a 18, porque 9 vezes 2, 18. 3x é igual a 18, né? E aí, o que é que a gente vai fazer? Posso usar, ó, aquela relação de isolar o x e passar o que está ali junto do x dividindo. No caso aqui, ó, 3x, esse 3 está multiplicando, vai passar dividindo. X é igual a 18 dividido por 3, x é igual a 6. Então, eu tenho aqui que 2 está para 6, assim como 3 está para 9, tá? E ele diz aí que há uma, há uma proporção em relação a esses dois valores, tá? Então, é importante que a gente perceba isso, mas eu quero trazer para vocês, para que a gente possa ampliar esse conhecimento do Teorema de Tales, trabalhando com os triângulos,
Teorema de Thales nos triângulos. O teorema de Thales também é aplicado em situações que envolvem triângulos. Veja abaixo um exemplo em que se aplica o teorema. Então, eu tenho aqui, ó, um triângulo em que o triângulo ABC, e eu tenho uma projeção de um triângulo ADE, certo? Lembra lá? A gente trouxe lá no nosso problema uma ideia disso aqui, tá? Então, o que é que a gente tem, ó? Eu tenho transversal aqui, ó, cortando paralelas? Tenho, né? Mas eu tenho também uma ideia de triângulo aqui e um outro sobreposto num triângulo maior, né? Um menor sobreposto num triângulo maior. Então, eu tenho essa relação. De acordo com a semelhança de triângulos, lembra lá da ideia de semelhança de triângulos? Podemos afirmar que o triângulo ABC é semelhante ao triângulo AED. E é representado da seguinte forma, ó, triângulo ABC é semelhante ao triângulo AED, tá? Então, vamos lembrar agora, né, de uma ideia aqui que a gente pode trazer da razão. Lembram de razão? Eu tenho 2/3 e quando eu vou trabalhar a ideia de proporção, eu preciso que dentro dessa relação de proporção elas tenham uma igualdade, né? E que elas tenham essa questão de semelhança. Lembram disso que a gente trouxe? Então, ó, se liga nessa ideia, porque é importante que a gente perceba, né, que a gente não vai estar trabalhando aqui com fração, e sim com a ideia de razão e proporção, tá? Então, é importante que a gente perceba isso. Então, dentro dessa relação aqui, é importante que você perceba a semelhança de triângulos, e aí eu trago para vocês, para a gente relembrar o que é semelhança de triângulo. Dois triângulos são semelhantes quando possuem os 3 ângulos ordenadamente congruentes, ou seja, mesma medida. E os lados correspondentes proporcionais, né? Eu preciso que tenha, né, os ângulos congruentes, os 3 ângulos com a mesma medida, e que eles sejam lados correspondentes proporcionais, tá? Por isso que eu estou dizendo essa ideia de razão e proporção. Eu preciso trazer aqui para o trabalho de semelhança de triângulo, para o trabalho com o teorema de Thales, né? Porque eu preciso lembrar o que é uma razão e o que é uma proporção, tá? A gente não está aqui trabalhando com fração propriamente dito. Eu preciso dessa ideia do que é razão e proporção. Para saber quais são os lados proporcionais, primeiro devemos identificar os ângulos de mesma medida. Os lados homólogos, correspondentes, serão os lados opostos a esses ângulos, né? Então, a gente vai trazer aqui um exemplo para que a gente possa lembrar de forma bem característica. Vejam só, esse lado aqui, AC, que eu tenho um ângulo de 70 graus e um ângulo de 30 graus. Quem é homólogo a ele? Este lado aqui, ó, DF, né? Por que DF? Porque eu tenho um ângulo de 70 e um ângulo de 30. Então, a gente sabe que B está para quem? Né? Para E, tá? Aqui, ó, esse lado, ó, ângulo de 30 graus e de 80 graus. Eu tenho o lado A. Aqui eu tenho, ó, 30 graus e 80 graus. Lado D. Então, A está para D. Então, a gente vai perceber essa relação de proporção, né, dos seus lados homólogos. Então, se os homólogos são proporcionais, então a razão entre os lados homólogos é uma constante. A está para D, assim como B está para E, assim como C está para F, tá? Então, é importante que a gente veja essa relação de razão e proporção para esse trabalho de triângulos, para esse trabalho de semelhança de triângulos, para esse trabalho do teorema de Thales, tá? É importante. Então, é importante que a gente relembre isso. Vamos a um exemplo com triângulos. Determine a medida X indicada na imagem abaixo. Opa, professora, a senhora mostrou que eu preciso desse lado e da medida desse lado aqui. Mas eu não tenho. Então, como eu não tenho, o que é que eu vou fazer, né? Dentro do teorema de Thales também, eu posso ter essa relação de que essa medida aqui, de AD, ela é proporcional, né, a esse lado AB. Então, o que é que eu vou fazer aqui, né? Eu sei que eu tenho a medida do lado AB e do lado AC. E eu tenho aqui AD e aqui AE. Então, o que é que a gente vai fazer? O lado AB está para quem? Para o lado AD. E o lado AC está para AE. Pronto, está montada aí a minha relação de
do Teorema de Tales de Mileto, né? O que é que eu vou fazer aqui, ó? X está para 30, assim como 6 está para 24. Não são os lados proporcionais, não são os lados homólogos, né? Se a gente observar, a gente tem os mesmos ângulos, né? Isso aqui, esse triângulo, ele é menor, mas se eu observar, eu tenho as mesmas medidas aqui de ângulo, porque eles são proporcionais, tá? Então, eu tenho aqui, ó, eu percebo que esses triângulos, eles são o quê? Semelhantes, tá? Por conta dessa relação das medidas dos ângulos e dos lados que são proporcionais, tá? Então, a gente percebe isso, que 6 está para 24, assim como x está para 30. Então, o que é que eu vou fazer? Meios por extremos, x vezes 24, 24x, que vai ser igual a 6 vezes 30. 6 vezes 30 vai me dar 180. 24x igual a 180. Eu vou fazer o quê? Isolar o x e passar o que está multiplicando aí do lado do x, dividindo para o outro lado. Então, 180 dividido por 24, eu vou ter 7,5. Beleza? Então, eu percebo aqui que este lado aqui é 7,5. Beleza? Deu para entender? Tranquilinho? Então, vamos seguir. Seguindo, então, como a gente trouxe aí e relembrou essa ideia de semelhança e a ideia de Tales de Mileto, então a gente vai agora resolver o nosso problema. Com aquele exemplo anterior, já me dá todo o caminhar para resolver o problema, né? Porque a gente pode perceber que AB está para AD, assim como AC está para AE, tá? Então, eu vou ter aí 12 está para 48, assim como X está para 60. Ou vice-versa. Eu posso dizer 48 está para 12, assim como 60 está para X? Sim. Sempre na mesma localização, tá, gente? Para a gente não trocar a ordem. Se eu vou tomar como referência para ficar lá em cima, né? Na formação da razão, né? O número que eu quero, que é o 12, então eu vou tomar como referência esse, ó. 12 está para 48, assim como X está para 60. E aí eu monto a razão, né? Essa igualdade entre razões para que a gente possa resolver. Então, substituindo no Teorema de Tales, os valores dados na imagem, temos que AD está para AB, olha, AD está para AB, assim como AE está para AC, conforme a gente viu. Então, quem é AD? 12. Quem é AB? 48. 12 está para 48. Quem é AE? X. E quem é AC? 60. X está para 60. Então, multiplicando meios por extremos, eu tenho 48x, que é igual a 60 vezes 12. Porque, ó, 60 vezes 12, que eu vou multiplicar, e 48 vezes x. 48x igual a 60 vezes 12. 60 vezes 12 vai me dar quanto? 720. Então, 48 vai passar dividindo. 720 dividido por 48 é igual a 15. Beleza? Deu para entender? Tranquilo? Então, o valor de x é 15. Então, a gente chega à conclusão aí que há uma proporcionalidade, né? E que não tem bicho de sete cabeças aí trabalhar com o Teorema de Tales de Mileto. Beleza? Deu para entender? Então, o teorema proposto por Tales de Mileto leva em consideração que retas paralelas cortadas por retas transversais originam segmentos proporcionais. Então, não deixa de relembrar a aula que a gente teve de retas paralelas cortadas por transversais, tá? É importante que você tire essa dúvida. Não deixa de ver a aula de congruência e semelhança de triângulos, porque a gente precisa entender quando é que eu uso a congruência, quando é que eu uso a semelhança. Então, é importante. Tudo isso se encaixa dentro desse processo que a gente está hoje trabalhando, desse tema que a gente está trabalhando hoje, tá? E o Teorema de Tales também é aplicado em situações que envolvem triângulos. Então, é importante entender a relação do triângulo, os tipos de triângulo, tudo isso. Então, é importante retomar todo esse tema, voltar às aulas anteriores, que a gente também já trouxe aqui, para que você possa compreender um pouco mais sobre o Teorema de Tales. Beleza? Então, as referências da aula de hoje e o meu abraço para você. Porque para mim é sempre uma grande satisfação estar aqui nas aulas toda semana. E eu espero encontrá-los na próxima terça-feira. Até lá!